Ah, não esquece que amanhã a gente precisa falar com o comitê sobre a festa de formatura. E você pensou numa solução pro que a Megan Nogol falou de mais cedo? Quê? Sobre o Pirraça, que ele continua perturbando as pinturas. Pensei até em pedir ajuda pro Barão Sangrento, o que você acha? Desculpa, falou alguma coisa? Nossa, Thiago, valeu mesmo pela ajuda. Você anda muito distraído ultimamente, eu não posso trabalhar por nós dois, sabia? No Halloween, você me deixou fazendo a ronda sozinha. Sorte sua que a McGonagall não ficou sabendo. Eu sei. Você tem razão. Eu prometo me esforçar mais, tá? Então, você e o Black. Tá tudo bem? Tá. Tudo ótimo. Mas vocês não estão se falando mais, certo? É complicado. Quer conversar? Na verdade, não. Mas vocês não podem ficar brigados para sempre, Thiago. Olha, eu agradeço a preocupação e tudo, mas Remo e Pedro já estão cobrindo na parte de perturbar a minha vida para fazer as pazes, ok? Tudo bem. Sabe de uma coisa? Eu sei perfeitamente como animar você. Vem comigo.